Fala, rapaziada, beleza? Tudo certo com vocês? Quem fala com vocês é o Rominho, galera. Sim, estamos de volta aqui para mais um vídeo do Plague Tale Hacking, beleza, galera? Estamos aqui ainda no capítulo 9, beleza? E a gente precisa achar um meio aqui de contornar os guardinhas aqui. A gente já achou um baúzão ali, mega baúzão ali no último vídeo. E a gente vai ter que dar uma volta aqui. Os soldados não vão deixar a gente chegar lá, né? Óbvio. Climb up. Mind the drop. All right. Agora a gente não volta mais, né? What do we do with the last offerings? They stay here for now. We'll bring them up there. Careful. Looks like they really like their privacy here. Tá, não posso nem matar e nem ser visto. How will we cross that gate? There's no way I can attack them. We get jailed or worse. I have a trick. This prism focuses sunlight. It can scorch tall grass. You get smoke. You get any guard's attention. Wow. Let's try. Tell me where you want a guard to go. Tall grass only. The child knows. Yes. That's what's important. Eu saí ali, ó. Eu quero ir pra lá. Don't forget that one if you need a distraction from my prison. It worked. Great. Move as soon as he's gone. It never lasts long. Got it. Maravilha, não tem item aqui. Vem aqui de trouxa. Must have been nothing. Smoke. Better have a look. They make it so easy. Was another false alarm. Damn hot, right? I knew it. His damn uniforms. You know the Count. He likes to keep it formal. Yeah. Yeah, well. Next time we'll ask to stand guard near the ruins. There's more shade, and I'd like to see the procession for once. But what are you? Outro maluco ali olhar. Smoke? What's going on? It works. Eu quero esse baú aí. Nothing. Foil. Pega o baú. Where's that smoke? They make it so easy. Wrong again. Bom, pelo menos a gente pegou o baú, os baús, né? Aí já ajuda. Oh, we have trespassers. Keep your eyes peeled. We've got. Come on, it works. Stay alert. Find them. Yes. They make it so easy. They make it so. Yes, no. Let's be quick. That prism is magic. It is, but we're not there yet. Beleza, tem uma mesinha aqui, um baúzinho.
Então, eu não posso fazer nada por enquanto, né? Eu já gastei uma caraiada aqui de pecinha. Alright, let's get to work. Com 17 pecinhas só. Preciso de muita pecinha ainda. Nossa, eu não sabia que tinha isso aqui, não. Oh, wow. Stick to the wall. Keep going. It makes me dizzy. Oh, nada é perigoso, né? Oh, you're right. All right. I don't like your stunts, kid. I want to go. Yes, let's keep moving. Tem nada de perigoso, né? Uma criança. You all right, Hugo? I'm sorry. It was way too risky. I'm better now. Thank you, Sophia. It's nothing. It's just my worst nightmare. We should walk a bit. On solid ground. Prudência desbloqueada. O que é prudência? Deixa eu ver o que é prudência. Não. Ah, tá. Faz menos barulho se mover de... Tá. Entendi. Pelo amor de Deus, deixa eu só trocar. Vai ter soldados aqui, né? Óbvio, né? Soldiers, to cover quick. Open your eyes. Saber tem itens. That's a lot of security for a ceremony. That's what a place usually looks like after Arno's passed by. He's heavy armor. Wow. Arno really kept them on their toes. Looks like we're crossing a line here. Getting spotted's not an option anyway. We'd either get killed or kicked off the island. Com certeza que eu perdi vários baús aqui. Agora eu tô com vontade de ir lá embaixo. Something just moved there. We'll see what it is. He knows we're here. Porque eu botei errado, velho. Great. False alarm.
Tá, merda. Eu não vi nem onde o cara tava. Tá, vamos lá. Time of the year. They won't. We'll make sure of it. Tá, o cara entrou aqui, tá? Entendi. Ele que deve ter me visto, né? Possivelmente. Queria ali. That's a lot of security for a ceremony. That's what a place usually looks like after Arno's passed by. He's a waste of time and of trust. He wasn't always like that. Quero o baú, né? Tá ligado, né, galera? Poderia até passar aqui despercebido naquela hora, mas se não tiver baú, sou eu. Esse maluco não sair. Ele não sai, tá. Não, eu não vou me arriscar aqui não. In there. Better take a closer look. Careful. Mentira que me viram, velho. É o cara lá de baixo, né? É um baúzão, velho. Por favor, não vem aqui não. Just a false alarm. Tá isso aqui, hein? We can do this. They're probably distracted by the ceremony up there. What ceremony is it? Good question. Well, we'll see once we're there. Corre! Quero esperar outro cara passar aqui.
maluco ali também, ó. Vou esperar, galera, pra ver. Ah, lá, tá vendo? Ah, mas não vai dar porque ele não vai olhar. Ele não olha pra cá. Pra lá, ó. Corre! Nothing. Fine. Hey, the Count wants no soldier inside the sanctuary, all right? Got it! We'll be sacrilege anyway. The child needs peace, not weapons. Vou ter que ir pra lá, ó. Não, esse cara só olha pra lá. Ah, eu vou tentar, né? Sophia, can you use your prism? Time to burn some grass. Hey. Smoke? What's going on? It works. Vou arriscar pegar esse bom. Great. False alarm. Making that noise. All clear. Caraca, essa foi por pouco. What the hell? Huh? Ah, mentira! Susto, véi. Espera um pouquinho. Sophia, your drink will help you. Let's capture the light.
Nothing to worry about. Não sei direito onde eu tenho que ir, mas tudo bem. Tem que ir pelas escadas. Espera esse cara passar aí. Aí eu vou ali. We're doing it, my friends. We're getting there. Boa. Conseguimos, galera. How do you feel, Hugo? I feel funny, but good. I'm sure there's something inside the mountain. I feel it too. Well, I'm trusting you both. Bom, beleza, galera. Então vou fazer o seguinte. Depois desse momento de tensão, eu vou dar uma pausa no vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido, gente. Se você curtiu o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal para mais conteúdo, beleza? Então, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Valeu, beijo, fui. Tchau.